perdi 12 quilos. E me demitiram de um restaurante bacana onde eu trabalhava como chefe. Eu tenho formação em gastronomia. Chegou um dia em que eu não queria mais usar o crack, então eu ia pra boca comprar chorando. Um amigo meu se enforcou. Outro pulou do prédio. E eu também só queria morrer. Eu cheguei a fazer roleta russa com revólver calibre 22. Tomei uma caixa de ansiolítico. E fiquei 3 dias na UTI. Dessa vez eu quase consegui. Já tive 2 recaídas e essa foi a terceira. Eu só queria esquecer tudo isso. Esquecer tudo isso que aconteceu. Tenho 31 anos.